Se eu fosse um poema, eu seria a beleza da natureza, mas também seria o desmatamento e a fauna em tristeza. Se eu fosse um poema, eu seria aquela família que vive em harmonia, mas também seria aquela mãe que já perdeu seus filhos para o vício e todos os dias dorme em agonia. Se eu fosse um poema, eu seria mais uma pessoa no meio da multidão, que mesmo cercado por todo, vive em profunda solidão. Se eu fosse um poema, eu seria aquela família humilde, com requinte de felicidade, mas eu também seria a fome e a sede por justiça, por direito e por liberdade. Se eu fosse um poema, eu seria aquela garotinha cheia de sonhos a conquistar, mas também seria milhões de sonhos que por estupradores e assassinos jamais irão se realizar. Se eu fosse um poema, eu seria aquele pai e aquela mãe que não mede esforço para os seus filhos cuidar. Mas eu também seria aquele pai e mãe que abortaram o seu filho e hoje já não pode mais a ele amar. Se eu fosse um poema, eu seria o direito respeitado e a alteridade. Mas também eu seria as vielas e as mazelas que vivem à margem da sociedade. Se eu fosse um poema, eu seria a saúde, a segurança e a educação como prioridade, e não tão obstante. Se eu fosse um poema, talvez a realidade não seria tão maçante. Bruno Silva.